Pingante pinga, ping, ping, ping. Que ping, pois, o pingo pinguelante, pingamento preguiçoso que pingantemente pinga. Ping, pois, que ping, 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 ping. Já pingou como pingastes, seu pingar pingoleante, quanto pingo já pingou desde o primeiro pingo que na pia pingastes? Ping, ping, ping. Como tanto já pingou o ping do pingo pingado, pare pois de pingar esse pingo que repinga, respingando na pia. Ping, ping, ping. E o respingar pingueloso, que respingola na pia, desperta o sono pingado, pingo de sono que havia. Ó, pingo d'água pingoso, ping, ping, ping. Desesperado com o pingo, pingante a pingotear. Apertam, pois, o pingoso, para não pingar, pingueloso, o pinga-pinga na pia, ping, ping, ping. Mais o pinguinho respingante, o pingotear pingolado, com um pingador apertado, apertou-se para pingar, ainda que um pingo fosse. Ping. E comprimido o pingolante, deu uma pingoleta pingarada, uma pingolada pingosa, e copiosamente pingou, e não parou mais de pingar. Ping, pong, splash. We'll be right back.